Tommy, eu. Tommy, me escute. Ele é o contratante. Ele é o contratante, ok? Eu não posso perder esse emprego. Eu entendo. Versão Vamos conversar brasileira, sobre isso pela Fox manhã, Studios. ok? Vamos conversar sobre isso pela manhã. Certo. Boa noite. Ei! Chega pra lá. Dia divertido no trabalho? O que você tá fazendo acordada? Tá Ai, que tarde. droga, que horas são? É hora de você estar na sua Mas ainda é cama. hoje. Querida, agora não, por favor. Tô sem ânimo agora. Toma. O que é isso? Seu aniversário. Você tá sempre reclamando do relógio quebrado. Então eu pensei, sabe como é? Gostou? Querida, isso é. Quê? Isso é bom, mas. Eu acho que tá quebrado. Não O quê? sei. Não, não, não! Oh, haha. De onde você tira o dinheiro pra isso? Drogas. Eu vendo drogas pesadas. Oh, bom. Você já pode começar ajudando na hipoteca, É, então. vai sonhando. Boa noite, bebezinha. Oi. Sara, preciso que chame seu pai no telefone. Tio Tommy, que horas são? Tem que falar com seu pai agora. Tem um. Tio Tommy, olá. O que foi isso? O telefone morreu. Ai, droga. Esqueci de dar isso a ele. Pai? Papai? Parece que o que relatamos inicialmente. Você tá aqui? Estão de alguma forma ligados à pandemia Onde nacional. é que você tá? Recebemos relatos de que as vítimas afetadas mostram sinais de aumento de Foi agressividade. Todo mundo tem que sair daqui agora! Tem um vazamento de gás! Há alguma Ei, anda, agitação sai vindo daqui! de. Moça, sai já daqui agora! O que foi isso? Ai, meu Deus. Pai?
que tá acontecendo? O telefone dele. Oito chamadas perdidas. Onde é que você tá? Me liga. Tô indo. Cadê ele? Aí tá você. Sarah, você está bem? Aham. Alguém entrou aqui? Não, quem entraria aqui? Não fique perto das portas. Fique lá atrás. Pai, você tá me assustando. O que tá acontecendo? São os operários. Algo não está certo. Acho que eles estão doentes. Como assim doente? Jesus. Jimmy! Pai! Querida, pra cá, pra cá. Jim? Fique aí mesmo, Jim! Jim, estou te avisando! Não! Vai! Vai! Você tirou nele? Sarah... Eu vi ele hoje de manhã. Me ouça. Tem algo ruim acontecendo. Nós temos que sair daqui. Você me entende? Tá. Tome. Vem. Vem. Tudo bem. Onde você estava? Tem ideia do que está acontecendo lá? Eu tenho uma noção. Caramba. Vem aqui. Você tá coberto de sangue. Entra aqui. Não é meu. Vamos apenas sair daqui. Dizem que a metade das pessoas na cidade enlouqueceu. Nós podemos apenas ir... Um parasita ou algo assim. Vai dizer o que houve? Depois. Oi, Sarah. Como está, querida? Tô bem. Dá pra ouvir o rádio? É, claro. Obrigada. Sem celular, sem rádio. É, estamos indo bem. Há pouco o locutor não calava a boca. Ele disse pra onde ir? Ele disse... O exército está bloqueando as estradas. Não dá pra chegar em Travis County. Isso significa que precisamos de fora. Pega o 71. É pra lá que eu vou. Disseram quantos morreram? Acho que muitos. Encontrei uma família toda desfigurada em casa. Tommy? Tá. Desculpa. Jesus Cristo, o que está acontecendo? Eles não têm pista. Mas não é só aqui. Antes disseram que era só no sul. Agora estão falando da costa leste e da costa oeste. Caramba. É a fazenda do Luz. Tomara que ele tenha sobrevivido. Tenho certeza que sobreviveu. Estamos doentes? Não, claro que não. Como sabemos? Disseram que são só as pessoas da cidade. Jimmy não trabalhou na cidade? Sim, ele trabalha. Estamos bem. Confie em mim. Certo. Vamos ver o que eles precisam. Mas que droga você acha que está fazendo? Continue dirigindo. Eles têm um filho, Joe. Nós também. Nós temos espaço. Ei, pare! Continue dirigindo, Tommy. Você não viu o que eu vi. Outra pessoa vai aparecer. Devíamos ter ajudado. Ah, que merda. Todo mundo e a mãe deles tiveram a mesma ideia. Bem, a gente poderia dar a volta e... Ei, que droga, cara. Vai se... Que merda. Vamos, dê a volta. Caiam fora! Ai, meu Deus. Tommy! Caramba! Tommy. O que foi que aconteceu? O que foi? Você viu aquilo? Que droga! É, eu vi! Vira aqui! Vira aqui! Não, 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 vamos, não, não. Gente, anda! De que eles estão correndo? Temos que Tô sair tentando. Daqui. Ah,
não. Não podemos parar aqui, Tommy. Não posso dirigir por cima deles, Joel. Então volte, também estão então. Atrás de mim. Ali, pera, ali. Pera. Cuidado! Pai? Ei. Ei. O quê? Volte para trás, para trás. Olha, eu tô bem. Estou aqui, querida. Estou aqui. Venha. Me dê sua mão. O que foi? Minha perna está doendo. Isso é mal. Muito. Nós temos que correr. Oh, meu Deus. Mantenha-nos seguro. Venha, querida. Agora aguenta firme. Tudo bem. Pai, eu tô com medo. Mantenha os olhos fechados, querida. Joel, cuidado! Corre! As pessoas estão pegando fogo. Não olhe, Sarah. Tá. Continue olhando apenas pra mim, querida. Nós vamos sair disso, eu prometo. Eles são muitos! Por aqui! Pelo beco! Vamos! Jesus! Ele tá morto! Nós estamos quase lá. Estamos quase lá, querida. Eles estão passando pelo portão! Continua! Encontre uma saída! Vamos! Joel! Anda! Vai pra rodovia! Quem? Vai! Você tem a Sarah! Eu consigo fugir! Eu quero encontrar você lá, Tommy! Tommy! Rápido! Pai, não podemos deixá-lo! Ele vai ficar bem. Estamos quase lá. Eles estão chegando perto. Pai! Seguros. Ei. Parado! Precisamos de ajuda, por favor. Essa é minha parado, filha, parece aí. Que ela quebrou a perna. Ok, não, não estamos doentes. Tem alguns civis no perímetro externo. O que eu devo fazer? Papai, e o tio Tommy? Nós vamos deixar você em segurança e eu vou voltar pra ele, ok? Senhor, tem uma garotinha. Mas... Sim, senhor. Ouça, amigo, acabamos de passar pro inferno, ok? Só precisamos de... droga. Por favor, não. Oh, não. Sarah. Me dê suas mãos, querida. Eu sei. Escute, eu sei que dói, querida. Você vai ficar bem, querida. Fique comigo. Certo, eu vou pegar você. Eu sei, querida, eu sei que dói.
Venha, querida, por favor. Eu sei, querida, eu sei. Sarah? Querida. Não faça isso comigo, bebê. Não faça isso comigo. Não, não. Não, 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 por favor. Não, Deus. Por favor, não faça isso. Por favor, Deus.